Pronto. E não quer voltar a vê-lo mais. Perceberam bem? Aqui não podemos trocar dinheiro. Como? Não podemos trocar dinheiro aqui. Então, fichas dessas coisas plásticas. Faz favor. Um maleiro. Olha, o senhor nem quer imaginar o que me aconteceu. Oh, senhor, olha lá para mim. Sabe o que é que me aconteceu? É que ontem vim aqui, apanhei uma ficha no chão, mandei ali para... Não sei o que é que me aconteceu. Olha, o dinheiro crescia. Mas por que é que não me respondo? Não está a perceber o que eu estou a dizer? Eu já disse que eu não quero isto para nada. Adeusinha, não quero voltar a ver isto. É que, olha, veja se lhe explica que eu não quero levar isto para casa, percebe? 13 pretos, Sr. Black. A senhora acertou-me. Não posso ter acertado, eu não joguei em número nenhum, não joguei no preto, nem no encarnado, nem lá no que é isto, não. Jogou no 13 e o 13 é ímpar. Como? Oh, não, olha, você acredita que isto é possível? Eu não... É que eu não quero isto, eu não... posso não saber, explique-lhes a eles que eu não... Cherry! Oh, Jesus, não querida! Eu não tive culpa! Mas eu não consigo nada! Eu acho uma maravilha! Deve explicar tudo, pode jogar com dinheiro! Onde é que está o dinheiro? Ah!